escolhe. Olá, muito boa tarde. São 15 horas e 15 minutos pontualmente. Está começando mais uma live da cura pela alimentação. Então compartilhe essa live aqui, porque essa live é de pizza. Uma pizza que você vai poder comer gostoso, vai poder saciar muito e não vai subir muito a sua glicemia. Que é o que a gente espera. Sempre quando você come, a sua glicemia sobe. O que não pode acontecer é você ter pico glicêmico. E essa live é sobre isso. Uma pizza para evitar picos de glicemia. Deixa eu dar uma olhadinha aqui no chat, que meu chat está travado. Deixa eu destravar ele aqui para ver quem é que está comigo. Mandar um alô para duas convidadas, Zezé e Raquel. Para dar um alô para duas convidadas, a Rivani, Zezé e Raquel. Zezé e Raquel, estavam com a gente na outra live também. É isso aí. Boa tarde, alô Zezé, alô Raquel. Fátima Gomes, boa tarde para todos. E é isso aí. Deixa eu ver o que está rolando aqui. Quem mais que está na nossa live, vai colocando ainda onde você é e vai compartilhando essa live, porque hoje nós vamos ver como é que a gente faz pizza. E essa pizza é base, né, para fazer pizza doce, para fazer outras coisas. Se fizer sentido para você, o que fizer sentido para você. Salete está com a gente aí também, boa tarde. Eu vou esperar a música terminar, vou esperar o povo chegar, porque hoje eu diria que é uma das receitas mais complicadas que tem. Tem muita operação para fazer aqui, tem muito ingrediente. Matheus, eu não sei se a 2 está já mostrando aqui, mas já tem liquidificador, vai ter aquecimento, tem mais uma farinha. É uma massa com 3 farinhas. Farinha de amêndoa, farinha de castanha de caju, farinha de coco. E aí tem cobertura, tem queijo, tem muita coisa acontecendo aqui. E eu vou precisar ser bem criterioso. Olha só aqui, deixa eu ver o povo de onde é. Maria de Lourdes, de Dourados, Mato Grosso do Sul. Jaqueline está com a gente também, a Edna. Liege está com a gente, boa tarde, Liege. Jaqueline, que já falei, Cleonice, Carlos. Jaqueline, a Cleonice é de Minas Gerais. O Carlos Laércio, de Fortaleza, se não me engano, né, Carlos? Não estou falando errado, né? Caçapava, Ângela está com a gente aí sempre. Genilson. Carlos Laércio. Ah, não, falei errado. Maracanaú, Ceará. A pastora Sônia, boa tarde, pastora. Quem mais está com a gente? Soraya, Rio Grande do Sul, Gravataí. É isso aí, vai compartilhando, compartilha para 20 pessoas, porque vai ser muito legal você poder depois juntar essas pessoas e fazer pizza. Um pode fazer pizza doce, outro faz pizza salgada, vocês podem mudar aqui a cobertura, vocês podem adaptar, mas o mais importante aqui é a base. A base da pizza, com as farinhas que eu vou mostrar, não vão fazer subir muito a sua glicemia, que é o que a gente deseja. Quer seja pessoa diabética ou não, ninguém deveria ter pico glicêmico. Pico glicêmico é assassino. Vou mostrar isso na imersão do colesterol, que já está praticamente pronta. Faltam alguns slides para terminar. Entre hoje e amanhã eu termino. E nós vamos começar a marcar a data. Por uma semana. Uma semana não, vai ser, na verdade, são 3 aulões de imersão para entender colesterol. Se você tem que se preocupar com o seu colesterol ou não. O que, na verdade, deveria te preocupar? Não é o teu colesterol. Eu vou falar muito disso. Raquel está aí com a gente. E é isso aí, pessoas. Divulguem. A música já está quase acabando. Assim que a música acabar, a gente já começa na live. Tem muita coisa para fazer hoje, como eu falei. E eu não queria que essa live fosse muito longa, não. Mas tem muitos procedimentos para fazer. Na verdade, nem é tão complicado. Mas eu preciso mostrar passo a passo, direitinho, para todo mundo entender. Olha aqui a Márcia Garcia Teixeira, boa tarde, Dr. Wagner, Florianópolis, Floripa, não conheço Florianópolis, preciso conhecer, moro e vou em Floripa, é isso aí, muito bem, olha lá, Valderes Cecília, boa tarde a todos, como está a delícia de pizza, é isso aí, a pizza vai ser deliciosa e vocês podem evidentemente fazer adaptações para o paladar de vocês, muito bem, a música acabou, o povo está chegando por aí. Deixa eu abrir meu chat aqui, ficar bem de olho no chat. Então é o seguinte, Matheus, não sei se você está mandando nos grupos, mas eu vou precisar muito daquela história de começar a mostrar os ingredientes na tela. Então assim, papel e caneta aí, papel, lápis e caneta e papel, não importa, mas é o seguinte, o que importa é você anotar os ingredientes. A gente vai ter aqui então 2 momentos. O primeiro momento de fazer, aliás, 3 momentos. O primeiro momento de fazer a massa. O segundo momento de fazer a cobertura de queijo. E o terceiro momento é
cobrir mesmo a pizza e tal. Usar esse queijo para cobrir a pizza. Então a gente vai dividir isso em três partes. Beleza. Que a gente vai fazer então? Primeiro para a massa. A gente tem ingrediente úmido e ingrediente seco. Matheus, eu vou começar com os ingredientes secos. O que a gente vai precisar? Você já está com a 2 aí no jeito? Já. Beleza. Então o que vai precisar? Cláudio, eu vou pedir para você deixar acesa aquela luz ali. O que vai precisar? De 100 gramas, está aqui, ó, 2 está aqui, 100 gramas de farinha de amêndoas. Eu peneirei a farinha de amêndoas. Por quê? Para dar uma liga melhor, para dar uma massa um pouco menos grosseira, mais leve. Então essa é a ideia. Então 100 gramas de farinha de amêndoas. Nós vamos precisar de 100 gramas de farinha de castanha de caju. Veja que essa farinha aqui é escura. É uma castanha de caju torrada. Eu não gosto muito da torrada, eu prefiro menos torrada. Não tem castanha de caju que não seja torrada. Tem uma que é mais torrada, uma que é menos torrada. É a mesma que você compra para comer. Aquela que eles chamam de crua tem um tempo de aquecimento ali para torrar um pouquinho. Então 100 gramas de cada uma dessas farinhas. Nós vamos precisar de farinha de coco, tá aqui, ó. Por que eu não pesei? Porque a farinha de coco vai ser o suficiente para desgrudar a massa, ela fica úmida, para ela secar e você conseguir manusear. Então, muito importante, você vai colocando, vai dar uns 150 gramas, mais ou menos, de 100 a 150 gramas. Mas aí vai depender de tudo que rolou aqui, para a gente precisar isso aí. Então, o que eu prefiro fazer? Mistura as farinhas primeiras, as duas primeiras, tal, com a parte úmida, e aí vai secando com a farinha de coco. Então é uma massa com três farinhas. A farinha de coco talvez é a farinha com menos carboidrato das três. Talvez não. É a farinha com menos carboidrato das três. É a farinha mais interessante. Como é que ela é um pouco adocicada, ela seca demais. Então eu usei ela mais para secar, para ajudar na liga. Que mais? Eu vou usar bicarbonato de sódio e cremor tártaro, que eu sempre uso. Você pode usar só o fermento químico. Ó. Aqui está o bicarbonato. Aqui está o cremor tártaro. Deixa eu ver como é que está saindo ali, Matheus, na 2. Legal, tá bom, né? Então, são ingredientes secos. Ah, que mais? Sal. Deixa eu ver onde é que tá meu sal aqui. Espera um pouquinho. Ô, Matheus, eu tô sem sal, cara. Você podia pegar pra mim ali um potinho de sal? Então, sal. E a gente vai usar também o curry, que deve estar aqui. Curry. Então, curry e sal. Então, são os ingredientes secos. Então a ideia é misturar todos os secos e depois os úmidos. Então acho que eu vou começar primeiro misturando os secos. Deixa eu tirar minha balança para cá. Então tá aqui. Beleza, Matheus, pode deixar o sal aí, obrigado. Então olha só, o que a gente tem aqui, ó. Talvez se eu passar para cá, Matheus, fica bom na 2. Na 2 e na 1 ao mesmo tempo, né? Isso. Então a gente vai colocar a farinha de amêndoa, a farinha de castanha de caju. Ah, esqueci de um ingrediente seco muito importante. A goma xantana, que é para dar liga. E de goma xantana, eu costumo usar uma colher de chá. Goma xantana, eu costumo usar uma colher de chá. Tá aqui, ó. Isso aqui é a medida de uma colher de chá. Eu costumo espalhar ela aqui assim, ó. Tá aí, uma colher de chá de goma xantana. Esqueci desse ingrediente seco. Então, o que mais? Então, coloca as duas farinhas, coloca a goma xantana. Ah, cremor tártaro. Duas colheres de chá de cremor. Uma. Duas. E uma de bicarbonato. Ou então duas de fermento químico. Eu não gosto do fermento químico, então eu uso essa mistura de cremor tártaro com bicarbonato. Você encontra isso pela internet facilmente. Então tá aqui, ó. Eu costumo misturar aqui. E aí tudo aqui. O que é muito legal, você fazer isso aqui, ó. Você faz uma mistura assim, ó. Então tudo misturadinho aqui, vou misturar mais daqui a pouquinho. Deixa eu ver se eu coloquei... Ah, preciso colocar agora o curry. Uma colher de chá. De curry. Vai entrar no nosso queijinho também. Sal
Eu vou colocar 2 colheres de chá. Vou misturar aqui. 2 colheres de chá de sal. Uma. Duas. Aí. Então a gente colocou todos os ingredientes secos. Então a ideia é misturar eles bem. E a gente reserva um pouquinho, deixa eu reservar para cá, reserva um pouquinho aqui. Próximo passo, ingredientes úmidos. 4 ovos que eu já testei, aliás a Cláudia testou para mim. Esses ovos a gente ilumina com o celular, né, com a lâmpada do celular, com a lanterna do celular, e ele acendeu, isso quer dizer que ele não estava podre. Então, 4 ovos. Você pode fazer essa receita dobrada, tá? Dobrar tudo, que é o que eu costumo fazer aqui. A gente costuma dobrar, porque às vezes uma pizza só é pouco aqui pra gente. Então tá aqui, ó. Muito bem, 4 ovos e 20 gramas. Matheus, não sei se você tá pondo aí os ingredientes. Põe os 4 ovos e os 20 gramas de vinagre de maçã. Então tá aqui, ó. 20 gramas de vinagre de maçã. Então é isso aí, próximo passo, misturar os úmidos. Eu só bater aqui um pouquinho o ovo. Ok, e o próximo passo é misturar secos e molhados, secos e úmidos. Então tá aqui, ó. O próximo passo é fazer isso. E aí, você vai com garfo mesmo, misturando aqui, ó. Você vai ver que ele vai formar uma massa bem cremosa, mas ela vai ter que, você vai ter que entrar com farinha de coco para ir secando a massa. Então, eu não sei como é que tá aqui na 2, Matheus, tá legal? Tá. Tá dando para ver bem desse ângulo aqui, né? Tá. Aqui, ó. Eu acho que essa massa aqui, por si só, já poderia ser espalhada numa forma, forneada, já daria pra... já daria uma boa massa de pizza. Agora, o que eu quero fazer é uma massa mais firme, que eu consigo manusear, porque, por exemplo, se eu quiser rechear uma borda e dobrar essa borda por cima do recheio, dá pra fazer, então precisa ser um outro tipo de textura de massa. Então, estou homogenizando bem aqui. O próximo passo é entrar com a farinha de coco. Como eu falei, vai ser em torno de 100 a 150 gramas, mas é importante que a farinha solte, que a massa, melhor, solte da sua mão. Então a farinha ela vai entrar aqui para isso, para dar uma secada nessa massa, para ajudar a manusear. E aí então, o que, é que nós vamos fazer aqui? Eu vou adicionando a olho. Eu acho que eu vou adicionar 1 colher dessa aqui, é colher de arroz. 1 por vez. Vai uma aqui, você vai perceber que a hora que ela já entra secando a massa. Olha como já mudou. A massa já começou a querer desgrudar da bola. E aí, Matheus, tá legal aí? Então, se não tiver, eu viro. Não sei? Então, a ideia é homogeneizar bem toda a massa. Ó. Ela já tende a fazer secar, mas uma só foi pouco. Então, nós vamos para uma segunda colher. Você pode ver dentro dos seus ingredientes aí tal quantos gramas você precisa ou quantas xícaras você precisa. Mas eu diria que isso aqui vai entrando até secar. Já deu pra... mudou bem aqui, né? Aí, ó, olha como é que ela já mudou. E aí nós vamos tirar essa massa, nós vamos deixar um pouquinho no freezer para descansar. O tempo em que eu faço o queijo, talvez 30 minutos seria ideal, mas eu vou fazer o queijo em menos tempo. Né? 30 minutos, uma hora... Deixa ela descansar lá, baixar a temperatura da massa. Então tá aqui, ó.
ainda tá grudando, ó. Ainda ela tá pegando. Então a gente vai fazer um pouquinho mais de farinha. Só que agora eu vou entrar com menos. Eu vou um pouquinho menos. Só para finalizar mesmo. Daqui a pouquinho eu vou ter de pôr a mão nela, ela não pode grudar na minha mão. Esse é o ponto. Ah, as três farinhas foram peneiradas, as três. Por quê? Para dar uma massa mais leve e tal. Deu para tirar muito grão, muito... É, na verdade, assim, tem tamanhos diferentes, né, de grão. Muito grão de tamanho grande. Que ia tornar a massa um pouco mais rústica. A ideia aqui é uma massa mais leve, mais fina. Tá aqui, ó. Ela já tá quase soltando. Um pouquinho mais de farinha. Pouca coisa. Só para dar uma finalizada. Você vai com garfo mesmo. Ou com uma colher. Já, já ela solta. E aí eu vou pegar com a mão. Cuidar para não pôr farinha de coco demais, porque senão vai ficar muito pesada. Matheus, será que tem alguma pergunta? Ah, eu não sei o que hora foi, mas o que ele está colocando agora? O que eu estou colocando agora? Farinha de coco. A Cláudia falou que tinha uma pergunta, o que eu estou colocando agora? Já responderam. Já responderam, beleza. Talvez a pessoa chegou um pouquinho mais tarde aí. Eu não encontro tremor tártaro em lugar nenhum. Então, fermento químico. Na internet, né? Na internet você compra, agora precisa ver, vou precisar pôr um pouquinho mais de farinha, gente. Precisa ver se vai fazer sentido aí o preço. Né? Estão perguntando se é no início que coloca farinha. Não, no final. Vamos recapitular a ordem? Enquanto eu vou falando aqui, ó. A primeira coisa que eu fiz foi misturar farinha de amêndoas com farinha de castanha de caju. Depois eu coloquei a goma xantana. Depois eu coloquei uma mistura de tremor tártaro com bicarbonato, que você pode usar fermento químico. Que mais? Aí eu coloquei o curry. E aí misturei tudo. Não. Assim, aí misturei todos os sólidos, todos os secos. Mas depois de fazer isso, eu coloquei ovo, 4 ovos misturados com vinagre de maçã. 20 gramas de vinagre de maçã. Olha, gente, 1,5 colheres de sopa, tá? Pra quem não tem balança, no caso do vinagre. Perguntando se a farinha de coco não vai deixar a massa adocicada. Deixa um pouquinho, mas... Ô, Sibeli, deixa um pouquinho, mas o curry tira um pouco disso, o sal também. Por isso que eu coloquei um pouquinho mais de sal. Eu coloquei 2 colheres de chá de sal. A tendência é ficar um pouco adocicada, mas a cobertura depois disfarça isso. Ó, olha só, agora já estou manuseando a massa. Você pode substituir goma xantana por psyllium? Pode. Eu não gosto muito do psyllium nas receitas de pães e bolos. Não gosto de massa, não gosto muito do psyllium. O psyllium parece que me dá gases. Pode ser. Me dá um incômodo e tal. Olha aqui, gente, ó, como é que a massa... O psyllium vai ficar parecendo farinha integral. E vai ficar parecendo farinha integral, mas essa massa aqui tem uma cara de farinha integral também, né? Perguntaram aqui sobre se você tem receita de massa de pastel. Na verdade, assim, eu tenho uma em desenvolvimento que eu já fiz várias vezes, mas como eu faço aqui pra gente, é uma coisa, né? Por exemplo, se a massa não fica legal... É uma coisa. Então, eu tô desenvolvendo para as próximas lives, assim, o que eu chamo de desenvolvendo? É fechando a receita de um jeito que ela fique boa mesmo, assim, que não dê problema, que todo mundo consiga executar. Então, vai vir na sequência. Na semana que vem, eu estava na dúvida entre fazer pastel ou o waffle coberto com chocolate. Ou uma panqueca, né? Uma panqueca de chocolate. Fazer várias panquecas e jogar chocolate, empilhar panquecas ou empilhar o waffle. Para o waffle, você vai precisar de uma maquininha de fazer o waffle. Ou você pode fazer a panqueca na frigideira também. Você não precisa da maquininha. Então, a gente está na dúvida aqui. A Cláudia, eu, o Matheus, a Malu. A gente fica trocando umas ideias aqui. De o que seria mais apropriado. O pastel era uma coisa que estava passando pela minha cabeça. Mas aí eu não sei. Está pedindo panqueca. Está pedindo panqueca. Tá, fala. A moça que perguntou se foi... Então, enquanto eu vou mexer na massa... Pessoal, porque, ó, vocês precisam sovar bem a massa, viu? Ó, perceberam que eu estou sovando aqui? Ó, perceberam como é que ela não está grudando mais na mão? Ó? Olha só. Então vai suar bastante, e aí? Sueli, o que é Sueli quer saber? Quer saber Paduan. Se pode substituir a farinha de castanha de caju pela de linhaça? Pode. Eu acho que é até mais adequado com relação ao preço. Sim. E a carga glicêmica. Sim, mas o sabor vai dar uma... O sabor vai mudar, lógico, vai mudar. Tá.
Farinha de linhaça vai mudar bem o sabor. É que a farinha de você caju... pode usar até a farinha de berinjela. A farinha de castanha de caju, ela é muito parecida com a de amêndoa, só que é um pouco mais em conta. Pois é, pessoas, olha só que bonito que tá isso aqui. Matheus, na 2, hein? Tá bonitão, eu tô vendo ali, ó. Se puder virar um pouquinho o computador, inclinar um pouquinho a coisa, cara. É, pouca coisa. Mais um pouquinho. Aí, beleza. Porque aí eu vejo então, a... Então, já falando aqui, ó. Pastel de forno. Pastel é show, né, cara? Dá pra fazer um pastelzinho. A gente faz aqui de vez em quando um pastelzinho. Mas eu preciso trabalhar nessa massa. Essa semana que passou foi uma semana de feriado, né? Semana inteira de feriado. Trabalhei muito na imersão do colesterol. Trabalhei um pouquinho aqui, mais um pouquinho aqui nessa massa. De novo. Quem perguntou? Não ouviu. Quem não ouviu? Fala o nome da pessoa. Pode substituir a farinha de caju. Se pode substituir a farinha de caju pela farinha de... Cuidado que você deve estar no delay. Eu já respondi, ela perguntou duas vezes porque não deu tempo de responder e a gente já respondeu, mas pode substituir a farinha de castanha de caju pela de linhaça. Vou falar de novo, só para evitar. Mas ó, gente, essa massa aqui, ó, tá bonita ou não tá? Quero ver nesse chat aí. Quero ver esse chat. Tá bonita ou não tá essa massa aqui? Me diz, o que você acha? Olha só. Aqui na câmera 2, ou na câmera 1 aqui, ó. Pode assar como pão, estão perguntando. Pode. Lógico que pode. Sem dúvida. Pode assar como pão. Tá aqui, ó. Tá bonita, né? Alguém já colocou aqui. Eu quero pastel e panqueca. Ah! Uma live com duas coisas. Não, gente. Tem que ser uma por vez, tá? Mas eu vou fazer as duas. Vou fazer as duas. A massa tá bonitona. O que eu preciso agora? Eu preciso que essa massa aqui vá pra geladeira. Cláudia, como eu não vivo sem você, né? O povo disse que eu não vivo sem você eu tô ferrado. Eu quero que você pegue um saquinho pra mim, pra colocar isso aqui no saquinho, mandar na geladeira. E agora, a gente troca pra fazer o queijo de cobertura. Que a gente usa, porque a gente não usa queijo de leite de vaca, de jeito nenhum. E aí, o que acontece? Você pode usar um, que você que não quer romper com queijo de vaca ainda, eu digo que você deveria, mas se você não quer, procura o queijo padrão. Procura o queijo padrão, que é o queijo com menos carbo que tem. Ele é um queijo parecido com meia-cura. Ele é uma espécie de meia-cura. Você põe no freezer pra mim? Então, é uma espécie de meia-cura. Então, troca por queijo padrão, come com queijo padrão. É, mas assim, é um queijo... E mesmo assim eu acho que não é adequado. Muito bem, vamos lá. Vamos ver o que nós vamos fazer na sequência aqui. Deixa eu só dar uma limpada na área. Na sequência, eu preciso do liquidificador. Eu preciso dos ingredientes do queijo. Cláudia está dando risada. Vai, Cláudia, antes de eu começar o queijo, o que você riu que eu verdade, me extraio? Verdade, sem a Cláudia você está... Ah, eu sabia que eu estava ferrado. No sol? Sem a Cláudia eu estou... Acabou a minha vida. Muito bem. Então, olha só, gente. Vamos fazer agora o queijo. E aí você pode fazer mudanças, tempero, o que você quiser, mas eu diria que fica bem legal isso aqui que eu vou mostrar. A Flávia perguntou se pode substituir a farinha de castanha por farinha de grão de bico. Farinha de grão de bico é mais glicêmica. A tendência é fazer subir mais a tua glicemia. Eu acho que você pode substituir e comer a pizza e testar. Porque, por exemplo, nesse queijo que eu vou fazer agora, vai entrar polvilho doce, que eu não recomendo. Só que eu fiz o queijo, eu coloquei o polvilho doce, eu reduzi, inclusive, o polvilho doce. Porque o que a gente faz de vez em quando? A gente pega algumas receitas que a gente vê por aí, no Brasil ou fora do Brasil, e readapta, porque chamam de low carb, mas de low carb não tem nada. E aí o que eu fiz? Eu diminuí a quantidade de polvilho para a quantidade que vocês vão ver hoje aqui. Eu comi a pizza e eu medi minha glicemia. A glicemia mais alta que eu tive comendo essa pizza foi 83. Tá no Instagram. Tá no Instagram, inclusive, é. Quem acompanha o Instagram sabe disso. Ela saiu de 60, 72, eu acho, não lembro agora. Foi uma coisa assim, tava na casa dos 70, comecinho ali, 71, 72, por aí. Foi até 83, com uma hora mais ou menos depois que eu comi, que eu terminei de comer. E eu fui medindo de 30 em 30 minutos. Duas horas depois, tava 67 na glicemia. Então, mesmo com o polvilho doce, não deu aquele pico. O que, que eu digo pico? Passou de 100. Isso é indesejável. Indesejável. Já então, aconteceu com sêmola, por exemplo. Já aconteceu com sêmola, da gente comer sêmola, né? E ter pico de 125. Só que tem um detalhe. Qual detalhe? Com todo esse polvilho que a gente tinha colocado, a gente reduziu em 4 vezes e não vai dar o pico que o leite não vai de dar vaca pico. Daria, né? Por mussarela. Isso que eu não... Sim, mussarela vai dar pico. Porque tem lactose vira glicose... E galactose também vira glicose, então todo o açúcar do leite, tudo vira glicose. Então esse queijo ainda é mil vezes melhor do que mussarela.
Sem dúvida. Pessoas, eu estou aqui com leite de coco feito com polpa de coco verde. Eu preciso de 400 ml, então o Matheus vai jogar para mim aí na tela. Para a gente começar a fazer o queijo, são 400 ml de leite de coco. Usa leite de coco, tá? Eu fiz ele mais grossinho. Eu vou mostrar aqui, ó. Você deve estar vendo aí, inclusive, aqui, ó, na 2, como que ele escorre mais lentamente, ó. Ele está um pouco mais viscoso. Ele é bem menos do que um creme de leite de coco que a gente vive fazendo aqui para as nossas receitas. Mas ele é mais um pouquinho mais viscoso do que um leite integral. Tá votando no pastel. Tá, o pessoal tá votando no pastel? Lascou, tem que fazer pastel. Não vou fazer pastel de carne. Mas é gostoso, hein? É gostoso. É gostoso. Não, você fez com palmito? Sim, eu fiz com palmito, mas a gente faz com carne. Você já faz com palmito, o povo põe carne, sei lá. Não importa. Bom, muito bem. Então, 400 ml. Você pôs aí, Matheus? Gerou 400 ml de leite de coco. Nós vamos colocar 10... Eu chamo de 10 cc. São duas colheres de chá de sal. A receita é muito grande, então eu estou colocando em partes. É, como a receita é muito grande, mas eu estou falando que ele está colocando em partes. Porque tem muita manobra aqui, né? Então, ó, são 10 cc ou são duas colheres de chá de sal. Ó, veja que vai bater no liquidificador, hein? Duas colheres de chá de sal. São 3 colheres de levedura nutricional. 3 colheres de sopa. Tá aqui, ó. Essa é a cara da levedura nutricional. Ela que dá um gostinho de queijo. Ela é rica em vitamina B12, inclusive. Então, a levedura nutricional aqui é um coringa importantíssimo. Então, 3 colheres de sopa de levedura nutricional. Eu já coloquei aqui. Então, vai entrar aqui no liquidificador. Que mais? 2 colheres de sopa de óleo de coco. Aqui, ó. 2 colheres de sopa de óleo de coco. E 1 colher de chá. 1 colher de chá de alho. Ó, alhozinho aqui, triturado. 1 colher de chá de alho. Pode ser um dente de alho também. Você vai bater no liquidificador, né, Cláudio? Pode ser um dente de alho. Deixa eu ver aqui mais. E 5 cc's ou 1 colher de chá de curry. Você pode até colocar 2, viu? Primeiro, se colocar 2, fica mais amarelinho. E um gosto mais forte. Tá, então, tá aqui. 1 colher de chá bem cheia de curry. Muito bem. Próximo passo. Deixa eu ver se eu não estou esquecendo de nada. Ah, estou esquecendo do polvilho doce. Ainda bem que eu dei uma olhadinha ali. Polvilho doce, onde foi que eu deixei? Aqui, ó. Aqui eu separei 2 vezes. Polvilho doce tá aqui, ó. Aquilo ali era levedura nutricional, que separei 2 vezes. Olha que eu vi. Aqui, gente, polvilho doce. Esse cara sobe glicemia, hein? Só que diluído em tudo, misturado em tudo, na porção que você vai comer, não. Mas... E é só 1 colher, né? E é só... Não, eu coloquei 2. 2. Receita são original e é 4. São 2 colheres de sopa de polvilho doce. E aí o próximo passo é bater isso aqui tudo no liquidificador. E lembrando que esse queijo ainda vai sobrar, né? Ah, vai sobrar. Na verdade, a pessoa não vai comer... A pessoa que está fazendo, se ela for comer a pizza, ela não vai comer todo o polvilho que tem. Se ela comer a pizza inteira, ela comer a pizza, então... vai comer as 2 colheres de sopa de polvilho, porque vai sobrar queijo. Sim, exato. É o que a Cláudia está falando. Se a pessoa comer a pizza inteira, não vai comer as 2 colheres de sopa de polvilho, porque ainda vai sobrar queijo. Muito bem. Então tá. E fala para eles que esse queijo é bom, porque a nossa filha é chata pra cacete. Fala para eles que o queijo é bom, porque a Malu é chata pra caramba e ela gosta. E ela gosta. Então tá. Muito bem. Então, tá aqui. Agora é só 30 segundos. Tá bom. A Cláudia estava falando alguma coisa que eu não ouvi absolutamente nada do que você disse. Que ontem a gente fez um risoto. Ontem a gente fez um risoto com esse queijo. De couve-flor. Com que? Risoto de couve-flor. De
De arroz e couve-flor. E ficou legal. Pessoas, fica bem líquida. Eu só tô achando tá um que... espetáculo. Tá um espetáculo. Eu só tô achando que faltou alguma coisa aqui. Ah, eu sabia. Faltou goma xantana. Ah, é. Faltou goma xantana. Então, Matheus, põe aí mais uma colher de chá de goma xantana. Esse leite de coco, posso usar leite em pó? Leite de coco em pó? Pode. Leite de vaca em pó? Nunca. Veneno. Não, mas aí vai ter que diluir, né? Porque aí ele é líquido, né? É, vai ter que diluir, lógico. Ela sabe disso, mas ela pensou, vou usar leite em pó para fazer... Agora, é leite de coco em pó ou leite de vaca em pó? Leite de chá de goma xantana. Qual é de chá de goma xantana? Porque às vezes é o mesmo leite de coco em pó. Olha aí, pessoas. Goma xantana em pó. Espessa. Ela entrou, deu uma boa espessada. E aí o que acontece, ó? Eu vou passar para a panela. Daqui a pouco eu respondo as dúvidas. Ó, já tá grosso, mas vou passar para a panela para reduzir mais. E enquanto eu vou esquentando aqui, vocês vão me fazendo perguntas aí. Vamos ver. Eles só querem saber onde encontram. Olha, eu compro na Zona Cerealista em São Paulo. Você vai comprar onde vende amêndoa, noz, castanha. É possível que tenha. Mas, dependendo do lugar que você mora, se a venda, o giro não é muito grande, a pessoa não vai ter lá, vai manter isso lá no comércio se não vende. Então, eu te aconselho a procurar na internet, que você vai encontrar. Tá aqui, ó, Matheus, dá pra ver já? E casa de produtos veganos também. Casa de produtos veganos. Pra fazer queijo vegano. Sim, eu acho que eu posso tirar esse liquidificador da jogada aqui. Vou pôr ele pra cá. E agora sim, eu trago isso pra cá, ó. Agora ficou legal, né? Na 2. Então tá aí, gente, ó. A ideia é fazer isso aqui. Like. Pois é, vamos fazer assim, ó. Eu vou parar esse aqui um pouquinho. Daqui a pouquinho eu volto a trabalhar com isso. O que eu preciso fazer agora? Eu preciso abrir a massa. E eu quero fazer uma jogada na borda, pré-assar a massa, pra depois jogar aqui. E montar a pizza, pra vocês verem, né? E aí depois eu vou ficar um pouco tirando dúvidas. Eu quero tirar muita dúvida. Você tem dúvida sobre diabetes, sobre remédio? A gente está preparando aí a semana, né? Semana não, a imersão do colesterol. Então, Cláudia, eu preciso muito da sua ajuda. Eu preciso que aquela massa volte aqui para mim o mais rápido possível. Eu preciso... Deixa eu ver o que mais. Eu vou limpar essa área aqui. Cadê? Isso aqui vai para cá. Tudo vai sair do meio do caminho aqui. Porque eu preciso de espaço para abrir a massa. Mostrar minha técnica de como que eu abro essa massa aqui. Tá aqui, ó. A massa tá fofinha, molinha. Vou colocar aqui na 2 pra você dar uma boa olhada. Tá aqui, ó. Bem fofinha, bem molinha. Eu costumo fazer o seguinte, eu costumo forrar. Deixa eu ver onde é que foi que eu coloquei, ó. Com plástico na minha bancada, ó. Eu tenho um plástico aqui que eu uso. Eu boto aqui, ó. Preciso desse camarada. Obrigado. E aí o que eu costumo fazer, gente? Joga a farinha na massa, farinha de coco. Unta ela com a farinha de coco, ó. Espalha bastante farinha de coco aqui, ó. Vira. Viva. Unta ela com a farinha de coco e aí você vai abrir. Então, eu não sei, Matheus, se tá dando pra ver bem aí. Agora tá, beleza, ó. E aí você vai... Aqui, ó, vai abrindo a massa. Ela vai rachar, daí você vai ajeitando ela. Vem aqui, ó, que você vai ajeitando, ó. A ideia é abrir a massa. E aí você percebeu que ela está grudando um pouquinho? Farinha de coco. Espalha aqui assim. Fica fácil de manusear essa massa. Essa é a ideia, ó. Vai abrir aqui, esparramá-la o máximo possível. Eu tenho uma forma, eu quero fazer essa pizza com a borda recheada. Eu preciso abrir essa massa num tamanho maior do que a forma. É. Aí ela só, ela grudou aqui, olha aqui o que ela faz. Ela gruda de volta, ela grudou no pó de macarrão. Você tira ele na jogada e ela gruda de volta na massa.
Ó. Então vamos abrir bem. Rolou aqui, deixa eu ver. Aqui de volta. Aqui. Aqui. Olha aí. Deixa eu esticar o máximo possível aqui. Eu quero ver se a forma... Se eu consigo pôr a forma aqui e cortar um redondo que dê para fazer uma borda. Eu posso até fazer o seguinte, ó. Eu posso tirar o excesso de massa que tem aqui e jogar nos lugares que está faltando borda. Aqui vai faltar borda. Opa. Deixa eu tirar a forma para fazer isso, mas eu posso fazer isso. Eu posso, já que a massa não abriu do jeito que eu queria, né? Eu posso ir fazendo isso. A imagem está bem legal. A imagem está legal? Obrigado, Matheus. Eu gosto de imagem boa. Então tá, então vamos lá. Então, tá vendo, ó? Isso aqui é a borda que eu quero aqui, ó. Aqui também, tá faltando borda. Já passaram 410 pessoas pela... 410, legal. Muito bem, então tá. Então olha só, tá aqui. Agora nós vamos cortar. Deixa eu ver se vai ficar bem legalzinha a borda. Tá aí. Tá, vai ficar uma borda legal, ó. Cortar assim, ó. Ó. Aí a massa que vai sobrando aqui, esses... Vai entrar depois para consertar algum defeito que fique na borda. Ó. Eu vou precisar que alguém pegue para mim. Tem um molho de tomate lá na geladeira que eu fiz. A gente vai tirar as rebarbas aqui, ó. Fácil de tirar. Vou tirar toda a rebarba aqui. Não é esse não, Matheus. É um que tá... Deixa eu ver se eu não trouxe ele pra cá, né? Não tá aqui não. Ele tá aí num outro maior. Parabéns, porque foi o que eu fiz hoje cedo. Eu fiz um molho de tomate, gente. Que na verdade eu cozinhei. É esse aí, Matheus. Porque ele tá bem vermelhão, né? Olha que bonito que ele tá, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse aqui, eu cozinhei os tomates e eu só amassei, joguei sal e manjericão e misturei tudo. Não fiz aquele molho como tradicional que o pessoal faz. E eu nem queria ele, vou mostrar aqui, né? Eu nem queria ele ralo, eu queria ele grosso, ele tá bem grosso. É isso que eu quero que fique claro. Ele tá bem grosso, dá pra abrir aqui pra olhar, né? Por dentro, olha só como é que ele ficou, ó. Eu quero ele assim, ok? Vou precisar também daquele meu pincel. Muito bem, então agora chegou o momento crucial. Que é jogar essa massa aqui pra dentro. Aqui, ó. Olha só, gente, ó. Olha só o que acontece aqui, ó. Agora, deixa eu trazer aqui na 2, né? Ó. Obrigado, Matheus. Então, o que a gente tem aqui, ó? Na verdade, eu vou até usar o plástico aqui um pouquinho para dar uma movimentada na massa. Quanto tempo a massa descansa? Meia hora na geladeira, freezer, no freezer. Agora, olha só, ó. Olha isso. Soltou. Ó. Opa, aqui. Tá vendo quando eu falei que precisa, às vezes precisa arrumar a borda? Ó, tá aqui. Aqui deu uma... A borda deu uma bagunçada. Perguntando quanto de água vai usar para diluir o leite de coco em pó. Eu acho que isso aí é a olho, porque vai depender do leite de coco em pó. Você vai ter que ir colocando, quando vai colocando... Põe, sei lá, por exemplo, você precisa de 400 ml de leite. Eu colocaria uns 350 ml de água, e aí vai adicionando leite em pó até você perceber que tá ficando viscoso. E aí vai depender do seu leite em pó aí, né? É difícil falar. Normalmente é 2 colheres de sopa para cada 200 ml de água. É, duas colheres de sopa para cada 200 ml de água, eu acho mais que vai ficar ralo. Menos. Eu acho que vai ficar ralo, assim, mas... Ó, gente, olha o que dá para fazer aqui, ó. Matheus, tá dando para ver bem aqui na 2, né? Assim. Ó, o
que dá pra fazer aqui. Você pode vir aqui, ó, e aumentar o tamanho da borda aqui, ó, com essa massa. Como ela é muito fácil, né, de você arrumar ela e tal, ó. E tá aqui, ó, massinha bacaninha aqui. Agora eu vou te mostrar daqui a pouco um truque de recheio de borda. Estão perguntando se a receita vai entrar no cardápio. Vai, lógico. Sem dúvida. É só terminar a live, o povo editar e mandar pra lá. Por que editar? Pra tirar, né, o blá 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 e deixar só a receita. Então tá aqui, pessoas, ó. A massa tá aqui, hein? Bonitona. Agora eu quero te mostrar um truque. Vamos tirar esse plástico aqui da jogada. Vou mostrar um truque. Um truque bem legal. Para esse truque eu preciso de um saquinho. Eu preciso desse mesmo queijo aqui, só que... Cadê? Onde é que ele tá aqui? Só que ele foi feito com páprica picante. Então tá aqui, ó. O queijo tá aqui. Entrou páprica picante. Ah, em vez de usar o leite de coco, eu usei um amêndoas. Não era a mesma. Um amêndoas bem grossinho. Mas o jeitão de fazer é o mesmo. Então o que acontece? Você vai pegar um saquinho, ó. Fazendo aqui, ó. Você vai pegar um saquinho. E aí, cadê aquela colherona que eu tava usando? A colher de... Essa aqui. A colher de arroz. O que você vai fazer? Você vai... Aqui. Você vai preencher uma parte desse saquinho com o queijo. Se você quiser, tá? Se você não quiser, fica mais como curiosidade. Mas, ó. Você pega o queijo aqui, ó. Esse... Põe no saquinho aqui. Ó. Ó. Então tá aqui. Aí você pega e faz, deixa eu ver. Aqui tá suficiente. Você faz isso. Aí você vira essa outra ponta aqui do saquinho e corta ela com a tesoura. Ó, fazer bem na 2 aqui, ó. Só um piquezinho, hein? Ó, ó. Diagonal aqui, ó. Confeiteira. Corta com a tesoura. Quem chamou de confeiteiro? Você? Você. Você que era o povo me chamando de confeiteiro. Aí você faz isso aqui, ó. Aí você faz isso aqui. Aí você vem aqui, ó. Será que tá dando pra ver bem, Matheus? Precisa ver bem, cara. Ó, ó, aí você faz isso, ó. Ó. Que sono. Ó. A ideia é fazer isso aqui. Fazer uma bordinha. Se quiser, viu, gente? Se não quiser, tudo bem. É uma bordona. Certo, é uma bordona que eu tô fazendo, né? Então vai, então tá, ó. Tem leite de amêndoas no seu... Vamos... Não. Vamos agora fazer a última parte aqui, ó. Leite de amêndoas? Descasca a amêndoa. Tô perguntando como é que faz leite de amêndoas. Descasca a amêndoa. Bate o liquidificador com água. Tá feito. Você pode coar. É um copo de amêndoas. Pra fazer... É, eu coloco 3 copos de amêndoas descascadas e cubro com água. A hora que flutuou as amêndoas, eu mando bala. Muito bem, pessoas. Então tá aqui, ó. Agora você faz isso, ó. Ó o truque. Agora você faz isso, ó. Olha só. E aí, pessoas? Aí você faz isso aqui, ó, aperta a massa, uma massa gruda na outra, vai vazar um pouquinho desse recheio, mas tá tudo bem. Ó, olha que legal, ó, faz isso aqui, ó, que a parte de cima da massa gruda na parte de baixo. Aqui, ó, e aí eu vou te mostrar um outro truque agora pra fazer um charme na borda. Vamos fazer um charme na borda aqui, ó, a borda vai ficar charmosa. Como é que a gente vai fazer esse charme na borda? A gente vai pegar... um molho de tomate e vai pincelar aqui, ó. Ela fica mais apetitosa, com a cara mais bonita depois que você assa. Foto eu recebi, a foto de alguém que está vendo você na TV. Alguém está me vendo na TV? Aniva. Aniva, ô Aniva! Um abraço. Eu passo perto daqui hoje.
Vai passar perto? Ah, passou. Agora perto. Passou perto. Aqui. Então aqui, gente, ó, colocando o molho. Dá uma passada legal, generosa aqui, ó. Vai dar um charme na borda. A borda vai ficar mais marronzinha, ficar mais bonitinha. Vai chamar mais atenção. Então aqui, ó. Desce. Uma boa pincelada aqui. Próximo passo é fornear. Vamos pro forno. Daqui a pouquinho ela volta. Enquanto isso eu finalizo o queijo, vou tirar dúvida. Aí depois a gente vai cobrir e vai mandar pro forno. É... Cláudia, você manda pra mim lá no forno? Na grelha de baixo, por favor. Tá? Belezinha, então isso foi. Vamos fazer uma sessão de perguntas e respostas agora, Matheus? Por enquanto, enquanto assa lá. Só precisava marcar o tempo. Eu quero fornear isso aí por uns 10 minutos. É, não deu nem uma hora de live ainda. Então a gente está com um tempo muito bom. Quantos ovos vai na massa? 4 ovos para 100 gramas de farinha de amêndoas, 100 gramas de farinha de castanha de caju e farinha de coco para secar a massa, para ela ficar fácil de manusear, como eu falei anteriormente. Muito bem, deixa eu dar uma limpada aqui. Matheus, manda pergunta. Cláudio, vê pergunta. Como você faz esse molho? Como é que eu faço o molho? Ah, boa pergunta. O molho é o seguinte. Eu pego o tomate orgânico, viu, gente? Orgânico. Por que orgânico? A carga de agrotóxico nos vegetais no Brasil é uma das maiores do mundo. As maiores do mundo. Tomate. Tomate tem muito. Pimentão tem muito. Então a gente investe em tomate orgânico, pimentão orgânico e tal. Beleza, então uma vez que eu fiz isso, que eu tenho um tomate orgânico, eu corto ele no meio, tiro as sementes e aí eu cozinho no vapor. Pra quê? Pra quebrar um pouquinho as fibras do tomate e liberar uma substância chamada licopeno. Então é só um susto no vapor. Então ele amoleceu, aí eu amasso o tomate com a colher, com o garfo, sal e manjericão. Esse molho foi simplesmente só isso. Então, corta o tomate ao meio, tira todas as sementes, cozinha no vapor e depois amassa com o garfo, sal e manjericão, mistura e acabou. Eu quero que o molho tenha corpo, porque ele vai fazer parte da cobertura da pizza, é muito importante. Manda outra aí, Matheus, deixa eu ver o que está rolando aqui. Ainda não tem. Quantos ovos vai? Já respondi. Beleza, vamos fazer o seguinte? Vamos finalizar o queijo aqui então. Então agora aqui tá, mas não tá pegando legal? Então é o seguinte, gente, ó. O queijo é só esperar ele desgrudar bem aqui, ó. Pra começar a desgrudar bem. Não tem perguntas? Eu queria saber o seguinte, eu tô preparando, vai ter perguntas agora, porque eu vou fazer uma pergunta. Ah, envia suas perguntas. Eu tô preparando uma imersão para falar sobre colesterol. Colesterol não é o vilão que falaram. Pelo contrário, baixar colesterol é dar um tiro no pé. Quanto mais baixo colesterol, pior. É, para saber se eu estou no caminho, o que, que eu queria saber? Que dúvidas vocês têm sobre colesterol? Por quê? Porque eu já preparei 3 aulas. A última aula eu estava finalizando. Ontem e tal, aí surgiu uma série de demandas, eu não consegui finalizar ela. Entre hoje e amanhã eu vou finalizar. Eu quero saber se eu estou no caminho, ou seja, eu estou com esse curso, é um curso sobre colesterol inteiro aqui. Eu quero saber o que, que vocês gostariam de saber sobre colesterol. O professor pega aqui, deixa eu ver o que, que tem ali, hashtag 1600, ó, a Flávia. Faz mal comer a semente do tomate. Na verdade, sim, é indigesto, né? Você não ingere a semente do tomate, né? Na realidade, a veterinária me falou. Cláudia está explicando aqui, que tem o quê? Todo mundo fala que cachorro não pode comer tomate. Mas na realidade não é que o cachorro não pode comer tomate. O cachorro não pode comer a semente do tomate. Ah, é a semente do tomate. Porque ele fica preso na vesícula. Entendi. Então, com seres humanos, provavelmente é a mesma coisa. Eu vejo na semente algo que é de difícil digestão, de impossível digestão, né? Então, eu retiro. Por isso que eu retiro. Ó, como baixar o colesterol, a Ana quer saber. A minha pergunta, Ana, é por que, que você quer baixar? Você não deveria baixar colesterol. Pois é. Mas eu te explico como baixar colesterol. Você pode usar abóbora de pescoço. A fração do pescoço da abóbora vai fazer o colesterol baixar. Mas se o teu colesterol estiver subindo, já muito alto, e quando eu falo muito alto, é 350, 400.
300, abaixo de 300 eu vou dizer que, dependendo do teu triglicérides, do teu HDL, você não tem nenhum problema com isso. E eu vou explicar isso na jornada. Eu vou, na jornada não, na imersão. Eu vou mostrar na imersão do colesterol, inclusive, o mito. Onde é que surgiu o mito e uma mentira que vem contando para você. Onde é que está a mentira? Eu vou pegar um artigo científico que diz que o colesterol alto faz mal e os dados do artigo, se você olhar os dados do artigo, provam o contrário do que eles estão dizendo. Eles estão mentindo no artigo, mentindo com estatística. Vou te mostrar como é que é possível mentir com estatística. Então eu vou te dizer o seguinte: por que baixar colesterol? Se pode fazer com farinha de semente de abóbora? Eu acho que sim, Cleonice. Eu nunca fiz, tá? Nunca usei essa farinha. Mas eu acho que sim. Cleonice perguntou se pode fazer com semente de abóbora. Antônia, o que faço para subir o HDL? Ah, subir o HDL? Você vai precisar consumir gorduras boas. Você vai precisar consumir, por exemplo, abacate. Você vai precisar consumir azeite de oliva. Se você fizer atividade física, ajuda. Quando você desinflama o teu corpo, você tende a fazer o HDL subir. Quando você come açúcar ou coisas que sobem a glicemia, você tende a fazer o HDL baixar. Vou falar tudo isso na jornada, hein? Nessa imersão. Eu chamo de jornada porque eu falo da jornada. Queijo, eu tá assim. O quê? Queijo. Olha, isso aqui até ele soltar, pegar essa consistência que ele já está aqui, já está com uma consistência legal. Perguntando a pizza lá no forno. A pizza no forno? Ah, eu vou dar uns 15 minutos só para dar uma pequena pré-assada. Aliás, Claudio, olha como é que tá lá enquanto eu respondo as perguntas. Aqui já tá bom. Aqui eu já vou parar de aquecer. Como baixar o triglicérides? Como baixar o triglicérides? Não coma nada que suba demais a glicemia. Arroz. Açúcar. Sucos de modo geral. Tá whey protein. Tá bonita, Claudio? Tá. Então traz aqui. Então, coisas que dão pico glicêmico. Na verdade, existem 11 tipos de colesterol LDL. Na verdade, LDL nem é colesterol. É LDL colesterol. LDL é um transportador de colesterol. Ele precisa ser transportado na corrente sanguínea, o colesterol. Colesterol é uma bênção que Deus criou para dar saúde para a gente. Baixar colesterol, eu preciso de uma coisa para segurar. Baixar colesterol é uma das piores coisas que a gente pode fazer para a nossa saúde. Piores coisas. Ah, mas meu colesterol está alto demais. Pergunta é, por que está alto demais? Eu não tenho que dar remédio para baixar o colesterol. Eu tenho que descobrir por que ele está subindo demais e atuar. Está aqui, ó. Já deu uma escurecidinha na massa. Então, nosso próximo passo, eu vou voltar nas perguntas e respostas, porque eu preciso de um tempo para a pizza achar, e aí eu vou tirar as dúvidas. Então, olha só. Nosso próximo passo, quero saber se está legal na 2 aí, Matheus. Olha só, gente, ó. Ou seja, eu quero um molho com corpo. Tá bem legal, né? Molho com corpo, ó. Tá tão bonito, porque dá o queijo e aí tem a pizza. A imagem tá bonita. É. Não tem champignon, né, Cláudio? Tem... Não, é que eu não achei com ácido cítrico, tem palmito só. Ó, doutor, minha mãe... Minha mãe visita o quê? Não, a mãe da minha visitante... Não, peraí, Cláudio, pera um pouquinho. Segura um pouquinho essa pergunta. Ah, a mãe da minha visitante... Peraí, Matheus, segura um pouquinho essa pergunta, só para eu poder encaminhar logo a pizza para ela ir pro forno, porque senão não vai dar tempo, eu vou perder o time da live. Tá. Pessoas, então é o seguinte, ó, colocou o molho, tá aqui, dá para ver na 2, tá bonitão. O que, que você vai fazer, ó? Você vai entrar com queijo agora, ó o queijo. Você vai entrar com aquele... queijo aqui. Uau! Ó. Você vai entrar com queijo, tá aqui. Tá aqui, ó. Não sei se tá, a 2 tá pegando legal agora, Matheus. Mas deve estar, né? Tá aqui, ó. Você pega o queijo, entra com queijo. Bonitão. Muito bem, ó. Sobrou queijo, hein? Então você não vai comer as duas, como eu falei. Se comer a pizza inteira, não vai comer as 2 colheres de polvilho doce. Agora, o que, que eu acho que fica legal fazer aqui, ó? Isso aqui, ó. Entra com brócolis. Nossa, aquela com brócolis que você fez. Ficou legal, né? Então, a gente vai entrar com brócolis. Aqui. O Matheus está soviando a tarantela. Podia colocar, né? Que você faz, né? Podia colocar. Eu não sei o que você está tendo que segurar aí. Pode ir, não dá pra você se libertar disso. Olha aqui, gente. Vai entrar um tomatinho agora aqui, ó.
E orégano. Cláudia, você pode achar, alcançar o orégano pra mim? Sim. Bem baixinho. Essa ideia dessa pizza aqui, ó. Esse tomatinho deu uma pequena... Obrigado, Cláudia. Olha aí, Matheus, Matheus, sonoplasta, Matheus. É o seguinte, é, eu, esse tomatinho aqui, ó, tô mostrando aqui na 2, eu dei uma pequena, pequena quebrada nele no vapor também. Vê que ele vai assar um pouquinho, mas tá aqui, ó. A ideia. Isso aqui. Quero saber se a minha pizza tá bonita. Tá bonita? Coloca pra mim. Tá bonita? Alguém colocou. Nossa, sensacional. Vai subir tudo, gente. Vai subir, eu vou pegar as perguntas. É, não põe nada não, gente. Nem pergunta. É, então tá, então eu costumo fazer assim, ó. Salzinho, bem só em cima do tomate, ó. Salzinho, salzinho. Essa pitadinha de nada. Só um cheiro. No brócolis também. Só um cheirinho de sal. Um pouquinho, tá? Sal rosa não é preocupante, sal refinado é preocupante. O sal branco que eu estou usando aqui é integral. Eu preciso que isso aqui volte pro forno. Preciso que volte pro forno. Daqui a pouquinho a gente mostra de novo como é que ela ficou. Maravilhosa, linda. Obrigado, Terezinha. Obrigado, pastora. Matheus empolgou, pois ele tá, já está pensando na própria pizza. Aí, ah, Lúcia. Perguntaram, como que faz para subir o HDL? Como é que faz subir o HDL? Vale muito a pena consumir abacate. Vale muito a pena consumir... óleo de krill. Óleo de krill. Krill é como se fosse um camarão de água profunda e gelada. Esse óleo é muito bom. Esse óleo é muito bom. Krill é um camarão. Óleo de krill vai ajudar. Também um aporte de ômega 3, gente, ó. Muito bom. Muito importante você ter um aporte todo dia de ômega 3 para proteger teu coração. Muito mais importante que LDL. É, como é que tá isso? Você está tomando ômega 3? Porque o ômega 3 é anti-inflamatório, vai proteger suas artérias. Né? Vai te ajudar, atividade física vai te ajudar a subir HDL. É... ah, nem todo HDL é bom. Existem dois tipos de HDL aí básicos para a gente discutir, o HDL2 e o HDL3. O HDL2 é benéfico, o HDL3 é maléfico. E aí, qual que é o HDL que você tem? Então, o HDL está alto? Qual dos dois tipos que é? Dá para saber isso, inclusive. Vou falar disso na imersão. Vale muito a pena que você participe. Boa tarde, cheguei um pouco atrasado. Beleza, Renato, mas chegou aí. Vai ter pizza aqui de chocolate? É, Niva, hoje não, mas eu posso fazer uma de chocolate. Com borda recheada, eu tô pensando em fazer a borda recheada de um jeito e o chocolate de outro. Outro gosto, dois sabores, né? É, cadê o orégano? É, boa pergunta. Eu vou pôr orégano na... Eu pus, pensa. Não, eu coloquei, acho que eu não coloquei. É, eu ponho na volta. Bem lembrado, Ana Lopes. É, que mais? Que mais perguntas tem aí? Vamos lá. Ah, tinha uma mulher que falou que tinha uma visitante, que a mãe tinha uma visitante, era diabética. Que a mãe era diabética. Come de banana todas as noites. Ah, esquece. A glicemia dela fica alta. Pede pra pôr aí quanto é que fica a glicemia. A glicemia fica alta, come banana. Não tem jeito. Uma pergunta. E o ácido úrico, como que baixa? Ácido úrico. Primeiro, hidratando adequadamente. Não tomando refrigerantes... e sucos que vão fazer subir o ácido úrico, principalmente suco de laranja, sucos de frutas de um modo geral, tirando suco de limão. Então, ou seja, o que tem muita frutose faz subir o ácido úrico. Excesso de carne. Então, a pessoa começa a comer low carb, tira o arroz, tira não sei o que lá, e aí começa a aumentar muito a ingesta de proteína animal. Isso vai ajudar a subir o ácido úrico. Para começar a conversa, é isso aí. Ácido úrico alto é um sinalizador de pressão alta. Quem tem ácido úrico alto tem um risco aumentado de ter pressão alta. E quando eu falo ácido úrico alto, eu estou falando acima de 3,5, 3,4. Se estiver acima disso, está com ácido úrico alto. Solange Teixeira Barbieri. Fiz pergunta acima. Rosângela Salles, ou Cláudia. Não, mas tem umas mensagens que foram... Tá, tem umas que foram... Tenho dois stents por ter tido artéria obstruída. Não infartei, mas minhas artérias estavam 95% obstruídas. Isso. Foi medido que por causa do colesterol. Não, mentira. É. A inflamação do seu corpo estava fazendo o teu corpo produzir colesterol. O colesterol estava indo lá na artéria sanar o machucado da artéria, curar a artéria. E aí foi o problema que estava causando o dano arterial não foi resolvido.
Na verdade, o que causa o dano arterial? Ou é a oxidação, você está oxidada, ou inflamada. Na verdade, a oxidação causa inflamação. Ou estressada, junto, ou... São quatro, os quatro cavaleiros do apocalipse, do amor. É, açúcar. Então, ou você comia açúcar demais, estava oxidada, estava inflamada, estressada. Muito estressada. E, na verdade, não é problema do estresse. Né? O estresse é bom. O problema é como a gente lida com ele. Estava lidando mal com o estresse. E isso estava fazendo as tuas artérias ficarem machucadas. E aí o colesterol é criado para ir lá sanar o machucado na artéria. Só que o problema que estava causando, os quatro que estavam causando o machucado, não foram tirados da equação. E aí cada vez mais colesterol foi se depositando. A culpa não é do colesterol. A culpa é da oxidação, da inflamação, do açúcar. Então, você estava glicada. Então, ó, a culpa é da oxidação, da inflamação, da glicação e do estresse. Quatro coisas. Lembrando que o açúcar pode ser carboidrato, né? É, quando eu falo açúcar é carboidrato. Então, você estava oxidada, inflamada, glicada e estressada. Tá tudo com água, né? É. Oxidada, inflamada, glicada, estressada. Pronto! Acabei de mudar uma coisa na minha... As quatro hadas. Avisa que o queijo de amêndoas tem no Instagram. Queijo de amêndoas? Queijo de amêndoas? Queijo de amêndoas tem no Instagram. Tá, que mais? Tem muita pergunta aí. O hipotireoidismo, a Rosângela perguntou. O hipotireoidismo aumenta a glicemia. O que fazer para equilibrar a glicemia nesse caso? O hipotireoidismo aumenta a glicemia. O que fazer? A primeira coisa é experimentar Lugol a 5% para ajudar que a tua tireoide funcione melhor. Tem que experimentar selênio para ajudar que a tireoide funcione melhor. É, se tem hipotireoidismo é porque tem hiperpermeabilidade intestinal. Teu intestino ele abriu buracos porque você comeu glúten a tua vida toda. E aí começou a passar proteína pela parede do teu intestino e ela foi para o sangue e o teu sistema imunológico reconheceu a proteína como um corpo invasor. Criou anticorpo para lutar contra o invasor. E ao fazer isso, criou um anticorpo que ataca a tua tireoide. E atacando a tua tireoide, criou o hipotireoidismo. E é bem capaz que a pessoa que tem hipotireoidismo tenha mais algum outro problema autoimune. Porque as doenças autoimunes, elas vêm em bandos. Não vêm sozinha. Então, você tem uma autoimunidade. O que você tem que fazer? Tratar a autoimunidade. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é tirar o glúten da tua alimentação. Quando eu fiz isso, o meu hormônio antitireoidiano caiu de 360 para menor que 34. Meu anti-TPO. Ah, isso lá, alguns anos lá atrás. Eu não sabia que o glúten fazia isso. Quando eu descobri que o glúten fazia isso e apliquei, eu já comecei resolvendo o hipotireoidismo. Outro dia eu cheguei, fui no hospital do câncer. Eu estava entrando lá e eles foram medir a minha temperatura. Eles mediram a minha temperatura. Eu estava no ar-condicionado no meu carro. Mediram a minha temperatura 36,8 de manhã. Aí a moça olhou, ó, tá 36,8, mas tá tudo bem, viu? Aí o que passou na minha cabeça? Ela mede tanto 35,4, 35,5, 35,6. Abaixo de 36, ela mede tantas pessoas assim com hipotireoidismo, que a hora que ela viu o meu 36,8, ela falou, opa, o cara vai assustar, vai achar que tá com febre, que tá com Covid-19. E não é verdade. Eu tava com a tireoide funcionando. Eu tava no ar-condicionado do meu carro, devia estar gelado. Mas não, minha temperatura deu 36,8. E é o certo, a gente tem que acordar com 36,6. Mas iodo ajuda a tireoide a funcionar, selênio ajuda a tireoide a funcionar, precisa ser suplementado o selênio. Que mais? Bom, tirar o glúten e por aí vai. Acho que eu já respondi demais, né? Não dá, vocês podem jantar aqui hoje. Mano, vem aqui, R$50 por cabeça. Mentira, tô brincando, gente. Todos são muito bem-vindos. Pena que não tem pizza pra todo mundo. Ó, tem uma pessoa, chama Tuca Magalhães. Tuca Magalhães, colesterol 310, triglicérides 130, HDL 60. Tá ruim? Tá, Tuca. 300 de colesterol, eu diria que tá tudo bem. Se o teu triglicérides tivesse 80, 70. Eu tenho paciente que o triglicérides é 60 e o HDL é 65. Na imersão do colesterol, eu vou explicar melhor isso, tá? Então, por que que o número é ruim? Por que o 310 de colesterol é ruim? Porque o triglicérides 130 é mais do que o dobro do seu HDL. Veja, deveria ser menor... Eu perdi aqui, ó. Acho que meu computador... É Tuca. Ah, não perdi não. O computador apagou. Viu, Tuca? O que acontece é o seguinte. O teu triglicérides deveria ser abaixo de 100
E o HDL deveria ser 65, 60, 65. O meu tá 65. Mas meu triglicérides está 83. E tá tudo bem. E eu tive um risco aumentado para ataque cardíaco quando eu tive triglicérides 540 e HDL 40. Aí, aliás, não, era triglicérides, não, era colesterol 540, triglicérides 280 e HDL 40. Meu risco estava muito alto. Eu corri o risco de ter um ataque cardíaco a qualquer momento. Nesse caso, eu tinha pressão 15 por 10 nessa época. 15 por 10, eu tinha 42 anos. O médico disse assim, cara, se você quiser ver o aniversário de 15 anos da tua filha, você vai ter que mudar. Porque você não vai chegar até aos 15 anos da sua filha. Né? Então, assim, eu tive que correr atrás. E tudo quanto é pessoa que me dava dica, ou o médico falava, come menos arroz, come menos feijão, mas não dizia para pôr gordura. Então, eu morria de fome comendo pouquíssimo arroz, pouquinho, sabe, uma colher de cada um. Não aguentava de fome, passava a ficar mal-humorado, ficava com raiva. Até que eu descobri tudo isso aí. Aí surgiu o cardápio antidiabetes, surgiu um monte de coisa. Mas é isso. O que mais? Leia Lopes. Quem é diabético pode comer queijo prato? Não. Eu não recomendo nenhum derivado de vaca para quem não é, para quem é e para quem não é diabético. E vai fazer subir tua glicemia. Vai fazer. É comer e subir. Você vai ver subir. O que fazer? Estatina não quero tomar. Tuca, você não quer tomar estatina? Você vai ter que comer de um jeito para baixar teu triglicérides. E para aumentar o seu HDL. Você baixa o triglicérides quando você tira tudo que dá pico. Ah, por que esse colesterol é ruim? Tem um tipo de colesterol, GLDL colesterol, porque quando você coloca colesterol ali 310, é o colesterol total. Dentro do total tem o LDL, tem o HDL, tem o VDL, tem os, né, tem as frações. Que frações são importantes? Nesse caso, teu tá alto. LDL colesterol e HDL colesterol. Tem um tipo de LDL colesterol que a gente chama de LDL oxidado. Ele é péssimo. E quando ele está alto? Quando você tem uma relação triglicérides-HDL igual que você mostrou aí. Ele deve estar alto. E tem um outro problema, que é muito específico de diabético, mas também pega quem não é diabético, que é o LDL glicado. Você tem o LDL oxidado, péssimo. E você tem o pior do pior, o mais danoso, que o cara quer, pensa no pior vilão que tem. É o, naquele filme do Batman, o Coringa, o último Coringa que teve lá. Aquele que explodir hospital com criança dentro, o pior vilão que tem é o LDL glicado. Então, quando você tem esses dados aí, a chance de ter LDL glicado, que é o que gruda mais e entope a artéria, esse que é o que gruda e entope a artéria, a chance é maior. Tá? Podia ser pior, tá? Você poderia ter um triglicérides aí de 290, 300, com esse HDL. Seria pior ainda. Né? E é isso. O que mais? Pergunta aí. Você precisa ficar de olho na pizza para não queimar. Ômega 3, você indica. Ômega 3 que eu indico. Cláudia, pega pra mim o meu ômega 3 ali. Eu vou te mostrar o que eu indico. Ah, eu indico, apesar de eu ter medo da contaminação de metal pesado no mar, eu indico emulsão de Scott. Tá na gaveta ali dos meus suplementos. Eu indico emulsão de Scott pra ômega 3, pra vitamina D e pra vitamina A. Emulsão de Scott. Tô fazendo um teste com a emulsão de Scott ainda. Eu vou testar se ela me contamina com metal pesado. E o aporte de vitamina D, vitamina A e ômega 3. Eu indico esse aqui, ó. É o que eu uso. Calma aí. Tá, Matheus, legal. Vou colocar na 2. Eu indico esse camaradinho aqui, ó. Tá? É, cápsula é de peixe. Ixi. Nossa! Olha isso! O cheiro tá bom. O cheiro tá bom? Mostra aqui, ó. Põe orégano agora. Põe orégano. Orégano. Olha. Olha isso, gente. Que pecado, para. Que pecado. Aí é o tempero, hein? Aí é o seu tempero. Faz no seu tempero, faz na tua região aí. O que é gostoso na tua região? O que vocês gostam de temperar? Eu sou de São Paulo, e de São Paulo a gente tem um jeitão de fazer. O pessoal da Bahia tem seu outro jeito. Norte, Nordeste, Sul, Sudeste, Centro-Oeste. Fazer começo aqui de colher. De colher. Ah, dá pra comer de colher, dá pra comer de colher. Dá sim, vai depender do seu tempero, é isso que vira aqui. Muito bem, a 2 deixa aí pro pessoal ficar olhando a pizza aqui, que ela tá bonita. E eu tava respondendo, troca, tá, do ômega 3. Troca a pizza. Troca a pizza, né, coloca no... Tá, beleza. Tô perguntando também quanto pode suplementar de D3 por dia pra uma criança de 12 anos. Uma criança de 12 anos eu recomendo suplementar aí, depois de tomar uma gordura boa, umas 5 mil unidades por dia. 5 mil unidades por dia vai dar uma miséria, vai dar 0,125 miligramas.
0,25, 125 miligramas. 35 mil por semana, né? É, 5 mil por dia. Eu, depois de uma gordura boa. E eu estava respondendo que, ah, sim, do ômega 3. Matheus, ficou, deu para ver bem o ômega 3? Deu, né? Deu. Deu. Beleza, Cláudia, põe para mim um pouquinho dessa água que você estava tomando aí. Tô com sede, água com gás. Tem uma moça que, perguntou o quê? Rosângela Salles, mas é, a pergunta dela foi retratada, sumiu a pergunta. A pergunta dela foi retratada, o YouTube bloqueou a pergunta dela. Ô Rosângela, tua pergunta foi bloqueada pelo YouTube por alguma palavra, alguma coisa. Já perguntou. Já perguntou? Já respondi? Já. Ó, olha isso, gente. Rosana Rosado. Meu triglicérides já chegou a 715, colesterol 300, tireoide 15. Quase morri. Sou diabética. Hoje está tudo em ordem. Que bom, Rosângela. Ó, esses números são muito assustadores. Como que faz o intestino funcionar bem? Como faz o intestino funcionar bem? Primeira coisa, hidratação. Tem que hidratar bem. Segunda coisa, comer fibra. Falta fibra para o intestino funcionar. E pode ser que você comece a comer muita fibra e sinta dores intestinais. Não pare de comer fibra. Isso passa depois de um tempo e o intestino se regulariza. Eu como duas vezes por dia e eu vou duas vezes por dia ao banheiro. No outro dia. Uma vez para cada refeição. Se você comer três vezes por dia, precisa ir três vezes por dia ao banheiro. No outro dia, uma vez para cada refeição. Porque o teu intestino precisa ficar sendo esvaziado de toxina. E uma das maneiras de você eliminar a toxina é através do número 2. Aliás, é uma maneira muito, muito eficiente que o corpo tem. A outra maneira é pela pele. A gente transpira e elimina muita toxina. A outra maneira é pela urina. É um outro órgão excretor, a urina, né? O sistema urinário é um outro órgão, o sistema excretor muito importante. O que mais? Duas perguntas. Peraí. O que fazer para substituir o ketchup? A gente não come pizza com ketchup, mas... A gente não usa ketchup, a gente pode desenvolver um ketchup. Mas é só você... É tomate, estevita, sal, molho de tomate batido, grosso. Reduzir. Vamos fazer isso. Vamos fazer uma receita com isso. A gente poderia fazer uma espécie de um lanche e usar ketchup. A gente nunca curtiu. A gente não usa ketchup. Ketchup no pastel. Então sábado que vem vai ser pastel mesmo. Pastel. Tô ferrado, hein? Essa semana eu tô quieto. Essa semana eu tô cheio de coisa. Banha de porco faz mal. É verdade? Banha de porco não faz mal, nunca fez. E na imersão do colesterol, vou falar da banha de porco. E banha de porco não é gordura saturada predominantemente. É mentira quem fala isso. Aliás, gordura saturada é uma bênção. Vou mostrar por que é. E lá na imersão, gente, eu vou mostrar os artigos científicos. Da onde tá vindo o que eu tô falando. E daí, se você quiser, eu posso te mandar um monte de artigo que você pode imprimir e chegar pro teu médico e falar aqui, ó. Por que eu não devo tomar estatina? Tá aqui, ó. Então. Por que eu devo comer gordura saturada? Tá aqui, ó. Por que eu posso comer gordura banha de porco? Tá aqui, ó. Banha de porco é mais gordura insaturada do que saturada. Mas tem gordura saturada. Não faz mal. Zoraia perguntou, banana com pasta de amendoim altera a glicose? Altera, não por causa da pasta de amendoim, se a pasta de amendoim não tiver açúcar. É. Se a pasta de amendoim não tiver açúcar, tudo a bem. Banana vai alterar. Ah, vai. Sem dúvida. Eu tomo sebastatina para baixar o colesterol. Toma estatina para baixar o colesterol. No fim da tarde, termina o dia assim. Ó. Eu vou mostrar por que termina o dia assim. Ó. Sem energia. É o que uma das coisas que a estatina faz. O que mais, Claudia? Estou tentando ver ali as perguntas. Meu triglicérides já chegou a 715. Ah, já foi. Você já foi. Ó, Tuca, esse ômega 3 que você mostrou... Tem quanto de DHA? Ô, Tuca, eu preciso de novo dele, mas é 300 e alguma coisa. Matheus, você tirou ele daqui, né, cara? Você é mal. Você é mal. Você pegou ele da minha mão e levou embora. Agora vai saber onde o Matheus colocou. Ah, eu vou ler o rótulo, viu, Tuca? Só o Matheus achar. Doutor, eu estou cada vez mais magra. Quando eu vou perceber que cheguei no peso ideal? Eu acho que quando você parar de emagrecer, teu corpo vai te dizer... É o corpo que vai... Matheus, espera um pouquinho. Onde você colocou, cara, o ômega 3? Eu sou cego. Sabe uma coisa? Vou botar o óculos. Deixa o corpo achar o peso ideal. Vai chegar uma hora que você vai parar de emagrecer. Ó, DHA. 360, EPA 540. Numa porção com 3 cápsulas. 3 cápsulas. Eu tomo 6 por dia. Eu tomo 6 cápsulas por dia. Tá? Então, é um ômega 3 que eu acho legal. Eu fico meio cabreiro com a
contaminação que os peixes têm por metal pesado. Mas eu estou fazendo um teste. Eu consigo monitorar na minha corrente sanguínea, na minha urina, quanto tem de metal pesado. Eu fiz um exame agora, eu sei como é que está agora. Estou suplementando isso aqui para ver se vai aumentar. Se aumentar, eu sei como detoxificar. E aí eu vou fazer um detox. Mas eu quero saber. O que mais, Claudão? Nilza Salles, já não tem a tireoide, extraí em 2004, pois tinha 5 nódulos, faz uso de hormônio desde então. O médico disse que eu tinha hipotireoidismo, será que continua esse hipotireoidismo? Lógico, ela não tem a tireoide, ela precisa agora suplementar iodo junto com os... Iodo inorgânico. Inorgânico, é, Lugol. Lugol, solução de Lugol 5%, compra na internet. Solução de negócio 5% para ajudar o T4 a fabricar T4 e T4 virar T3. Minha médica me falou que por eu estar com colesterol alto, 454, eu deveria evitar carne de porco, cacau. Isso procede? Não procede. Não procede. Carne de porco faz baixar colesterol. Mas eu não entendo por que, que se preocupa em baixar colesterol. Porque como é que está o triglicérides e o HDL? Tá, mas como é que está o triglicérides e o HDL? Outra coisa. Ela não comia carne de porco. O povo não come carne. Esse povo estava com 700 e pouco ali. Alguém estava com 700 e pouco. Eu quero fazer uma pergunta. Vamos fazer um bate-papo aqui. Rosana. Rosana. Quando você tinha 715 de colesterol, se não me engano, era isso. 300 de colesterol. Tá, 300 de colesterol. Você comia carne de porco? Você comia banha de porco? Duvido. Comia o quê? Arroz, feijão, dieta padrão brasileira. Triglicérides 715. Olha isso. 715 de triglicérides, altíssimo. Isso quer dizer que ela não comia mesmo. Ela não comia gordura. Ela comia o que virava gordura. Se você come gordura, gordura vira energia. Se você come açúcar, açúcar vira gordura e armazenado. O excesso de açúcar. Pera um pouquinho, alguém pediu a foto disso aqui no grupo, Matheus. Pediu. Vai mandar Márcia, foto disso aqui no grupo. Márcia Garcia. Encontrou uma pasta de amendoim com estevia. Eu quero que isso aqui volte pro forno. Eu acho que eu preferia que ela comprasse a pasta de amendoim sem nada e colocasse estevia, porque não é pasta de amendoim. Normal. É, não é estevia normal. Compra a pasta sem nada e coloca. Matheus, leva pro forno isso aqui. Como que melhora a massa e circulação? Atividade física. Atividade física, comer gordura para desobstruir a artéria, limpar a artéria. Ah! Toma um cálice de azeite de põe no forno. Vinagre de maçã, liga o forno, tá, porque ela desligou. Toma um cálice de vinagre de maçã toda manhã. Ou, sei lá, toma café, forra teu estômago uma hora e meia depois. Toma um cálice de vinagre de maçã todo dia. A cara da criança. Vai te ajudar muito. A cara da criança. Eu acho que precisa assar um pouquinho mais. Eu acho que tinha que assar um pouquinho mais essa pizza. Que mais? Óleo de linhaça substitui as cápsulas de ômega 3? Óleo de linhaça? Sim, só que tem um detalhe. O óleo de linhaça, ele tem ácido linolênico. O ácido linolênico, lá no teu organismo, ele vai ter uma rota sintética para ele ser transformado em EPA e DHA. É o ácido eicosapentaenoico e o doxahexapentaenoico. Não. Ácido docosahexanoico. Então, o que acontece? Ele tem que virar os dois. É mais fácil falar EPA e DHA. Então, o que acontece? Quando você toma linhaça, a velocidade com que o óleo, o ácido linolênico, se transforma no EPA e no DHA é muito mais lenta do que se você tiver ele de origem animal. Então, eu acho que vale a pena você... usar os dois. Eu uso os dois. Qual é a minha restrição ao de animal? A contaminação por metal pesado. Então, com relação à velocidade de produção, na verdade, assim, um te entrega pronto, né, e o outro demora para produzir, eu acho que vale a pena, então, por conta disso, suplementar os dois. A mulher que falou que tinha triglicérides 715 e o colesterol 300 falou que comia muito carboidrato, não fazia atividade física, comia muita bolacha achando que ia emagrecer. Hoje ela pratica caminhada e academia. Pois é, agora o que ela tem que fazer? Comer gordura. Então veja, ela não comia gordura, ela comia muito carboidrato. É isso. Fala. Por que, que ninguém fala isso? Se esse aí é, se o ômega é o LC que tem na internet. É o LC. Supracorp. Tem na internet. Comprar pasta de amendoim.
Sem tá. Tá, que mais, gente? Eu acho que dá pra fechar. Como faz pra aumentar as plaquetas? Como faz pra aumentar plaquetas? Vitamina C. Suplementação de vitamina C. Ajuda a aumentar plaquetas. Aliás, as minhas plaquetas estavam 150 mil. E foi para 200 e tantos mil, 210, 220 mil, só com vitamina C. Quando ela começa a baixar demais, você vai escovar os dentes e começa a sangrar. Ela está com 153. Começa a sangrar. 153 está baixo, dá para subir um pouquinho mais isso aí. É, que espetáculo, imagina o sabor. Acabou? Acabaram as perguntas. Tuca, esse ômega 3 que você mostrou, tem quanto eu já respondi? Para mim está travado. Gente, nós, acho que fechamos a live de hoje. Se tudo correr bem, sábado que vem... Vai arrumar um pastel, vamos ver se eu desenvolvo isso durante a semana que vem. Ok? Obrigado pela pergunta, tá? Pode usar farinha de berinjela e quinoa? Pode, farinha sem dúvida. Farinha de quinoa? Farinha de quinoa pode, sem dúvida. Mas farinha de quinoa mistura, né? É, farinha de quinoa misturada, não pura. Tá, já experimentou tomar ômega 3 algumas vezes? Fico muito inchada. O que pode ser... Ômega 3 provocar inchaço? Eu nunca ouvi falar. Excesso de sal branco. Será que não é retenção de líquido? Não sei, Domingas. É uma boa pergunta, hein? Domingas José dos Santos. Eu nunca ouvi falar de ômega 3 provocar inchaço. Nem retenção de líquido. Eu acho que talvez reduza a dose. Olha, Vilma, obrigada por tudo. Ô, Vilma! Eu que agradeço. É, Ana Lopes, estou com 19 de vitamina D. O que eu faço? Eu tomaria uma dose cavalar de vitamina D. O que é cavalar? É, 600 mil unidades. Vai dar 600 mil unidades? Eu sempre perco essa conta. Eu acho que 15 miligramas. 15 miligramas de vitamina D. Num dia. Depois de tomar gordura boa. Seriam 12 cápsulas de 50 mil unidades. E depois eu manteria, durante uns 15 dias seguintes, 50 mil por dia. Uma por dia. Depois eu baixaria para uns 10 mil unidades por dia. E aí, depois de 2 meses, refaria o exame. Se tiver abaixo de 60 mil, eu aumentaria a dose de vitamina D. Se tiver acima de 60 mil, eu manteria para ver o que daria no próximo exame. Tua vitamina D19 é muito baixa. Muito. Absurdamente baixa. Você deveria experimentar a vitamina D com um K2MK7, hein? Experimenta sozinha não, essa multi que eu te falei, inclusive. É... Vitamina... K2MK7, 100 miligramas. Suplementa junto, muito importante. Toda a família, cura pela alimentação, feliz Páscoa. Obrigada, Ana Lúcia. Tudo de bom para vocês. Obrigada, perdi quase tudo. Tá, vai ficar gravada, Lourdes. Vai ficar gravada, Lourdes Lessa. Valeu, feliz Páscoa a todo mundo aí. Beijo no coração de vocês, beijo no coração da família de vocês. Que Deus esteja com todos nós brasileiros, com todos vocês, nessa Páscoa e ao longo do restante desse ano, se Deus quiser. Vou ver agora. Isso aí, Lutz. Pode ver que vai ficar gravado. Você pode voltar lá no começo dela, vai ficar aí no ar. Muito boa a prosa. Isso aí, Marília. Também gostei. Papo quase de culpado. Vamos lá. E logo, imersão no colesterol. Matheus, vamos fechar? Fechando então. Gente, beijo no coração de vocês. Feliz Páscoa para todo mundo. Até mais.